Mercado Municipal de Peixe, em São Pedro da Aldeia, na beira da pista mesmo. Aqui também você pode comprar o peixe e mandar fritar aqui no quiosque da peixaria. Bora dar a volta. Valeu, meu irmão. Olha, próximo. Tudo bem fresquinho, olha. Ainda tem tipo uma feirinha aqui atrás. Peixe, feira e quiosquezinho.